Banco Instituto Abel Amador de Projetos Sociais. Foi criado no ano de 2010 e é uma entidade sem fins lucrativos. Criado com o propósito de beneficiar famílias, crianças e jovens. Já são cerca de 30 famílias cadastradas recebendo cestas básicas. Você também pode fazer parte deste projeto. Participe, faça já suas doações. O Instituto Abel Amador de Projetos Sociais trabalha ainda com incentivo à música, como aulas de violão, baterias e violinos, realizado na sede do Instituto. Instituto Abel Amador, trabalhando por uma sociedade melhor. Damn.